A redução registrada em 2020 no número de nascimentos no Brasil já não se verifica mais, pelo menos não na mesma intensidade. De acordo com dados de registro civil do Portal da Transparência do Governo Federal, em 2020 foram 168 mil registros de nascimento a menos que em 2019. Quando comparamos os dados dos quatro primeiros meses do ano, a redução no número de registros passou de 97 mil em 2020 para 10 mil neste ano. O cenário de queda da natalidade, portanto, se mantém, mas com o indicativo de menores proporções. Por outro lado, nem tudo tem novas proporções. É que se em 2020 a grande questão foi o impacto da chegada da pandemia, agora há outro impacto, talvez tão significativo quanto o da permanência da pandemia. Eu acredito que as nossas vivências sociais, né, atuais do Covid naturalmente vão interferir na criação dessas crianças, né? Esses dias eu estava olhando as crianças de 1 ano, 2 anos, que estão fazendo 2 anos agora, saindo na rua de máscara. Isso é uma nova realidade. A gente vê, tá organizando agora uma geração que o online é uma realidade de relação social. Né? Crianças que têm 1 ano, 1 ano e meio, que vão fazer 1 ano, não conhecem os avós. Né? Então, a gente precisa pensar nesse novo formato. E, claro, a relação, ela toma um outro sentido, porque ela não necessariamente precisa ser a presencial para ter afeto, para ter acolhimento. Isso também nós estamos aprendendo. Né? E é importante essa aprendizagem para que a gente valide essa relação num outro contexto, que esses filhos que estão nascendo agora, essas mães que estão nascendo nessa nova perspectiva, não só da criação, mas também do próprio ajuste para receber essa criança, tenha paz, tenha afetividade, tenha acolhimento da família para reorganizar uma nova criação. Mãe do seu segundo filho e desta vez em meio a uma crise sanitária mundial, a Jéssica conta as mudanças que viu ali mesmo, no hospital onde o Ricardo nasceu há menos de um mês. Eu estava internado tem 10 dias por um problema que ele teve, né? E sem acompanhante, sem visita, então praticamente sozinha, né? Totalmente diferente da primeira gravidez da minha filha, que foi muita gente, muita aglomeração. E agora nem em casa eu vou poder receber visita. Mas a gente cuidando, logo logo todo mundo vai poder se abraçar e tá aí. De acordo com este obstetra, adiar a gravidez é algo a ser considerado por mulheres que têm essa opção. Eu faço reprodução humana também dentro da ginecologia, então a gente lida com muitos casais tentantes, né? Então são mulheres que estão buscando a gravidez aí, e de fato a pandemia acabou que para muitas foi um motivo para adiar aí o projeto da maternidade. As associações que trabalham com a reprodução humana, sejam as associações europeias, americanas e até mesmo nacionais, eles têm feito ponderações. Então, assim, no começo da pandemia, foram feitas algumas restrições relativas. Desde o ano de 2021, essas restrições elas foram um pouco mais aumentadas, assim, em relação à tentativa de adiar um pouco a maternidade. E hoje o que a gente tem é uma flexibilização, e aí cada caso tem que ser individualizado. Por quê? Existem situações que a mulher talvez não possa esperar tanto. A gente sabe, por exemplo, que a idade para a mulher tem um impacto muito importante na fertilidade. Então, diante de uma paciente que tem uma idade, principalmente acima de 35 anos, e que está planejando a gestação e está dentro desse contexto da pandemia, tem que ser muito bem conversado com o seu médico, né, exposto todas as vantagens e desvantagens de se adiar a gravidez, e ela tem que avaliar aí se vale a pena ou não adiar. Essas associações que lidam com isso, elas não têm contraindicado totalmente, por exemplo, os tratamentos em reprodução assistida, né, as tentativas espontâneas de gestação. Se eu tenho uma paciente que é jovem, que consegue esperar aí 1 ano,
6 meses que seja, e isso não vai trazer um impacto na sua saúde reprodutiva. De fato, o mais recomendado é que a gente consiga esperar um pouco mais. Segundo o médico, os casos de transmissão vertical do vírus, ou seja, de mulheres grávidas para o feto, ainda são muito discutidos e estudados, e até o momento a principal preocupação envolve os riscos associados a complicações obstétricas. Daí a importância da vacinação. Para você ter ideia, por semana no Brasil nós temos aproximadamente 26 óbitos maternos por conta do Covid. Então foi um aumento muito importante, mas que dobrou comparado ao ano de 2020. E aí a vacinação, de certa forma, é uma medida de prevenção muito importante, né? Não exclui a necessidade e a importância do reforço das outras medidas preventivas, mas eu vejo assim como uma saída excelente a ampliação dessa vacinação aí para todas as gestantes. Vacinação e pré-natal psicológico são, assim, aliados especialmente importantes de mulheres que se descobrem grávidas em meio à pandemia. O que aconteceu com a pandemia é que aumentou muito as condições de vulnerabilidade. Então, nós temos aí não só a questão da gravidade para as gestantes, mas todo um contexto social que imprime nessas mães um maior nível de ansiedade. Então, é natural uma busca maior da psicologia, do trabalho, da psicologia obstétrica para essas mães, para essas mulheres que, de fato, estão aí no período gestacional em concordância com a pandemia. Mas é um trabalho que precisa ser, inclusive, intensificado, entendendo as condições psíquicas razoáveis que uma mulher, uma família precisa ter, não é? Para receber o bebê durante a gestação, parto e, claro, pensando num pós-parto com maior tranquilidade. Música.